farsas. Oi, gente, tudo bem com vocês? Se você não me conhece, eu sou a Gabriela Dourado e seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal. Não se esquece de deixar seu like aqui, a meta para esse vídeo é um like. E não se esquece também de se inscrever aqui no meu canal. A meta de 2021 é 1 milhão de inscritos, só falta 999.500. É, tá bom. No vídeo de hoje nós vamos fazer uma maquiagem bem natalina, bem Papai Noelzística. Essa palavra nem existe, mas agora existe porque está no dicionário da Gabriela. A realidade é que essa maquiagem é pra gente sentar no sofá, tirar algumas fotos e comer igual uma louca. Então vamos logo pra esse vídeo, vamos fazer essa maquiagem bem Papai Noelzística. Eu juro que eu queria muito ser o tipo de pessoa que fica bonita com isso aqui, mas eu não fico. Muita bochecha, não dá pra usar isso aqui, eu fico muito feia. Como vocês estão vendo, eu já fiz a minha sobrancelha, mas não tem muito segredo. Eu fiz off-câmeras porque, cara, é muito, sei lá, eu tenho que me concentrar muito, senão eu borro tudo, fico parecendo uma louca. Se vocês reproduzirem, me marca lá no Instagram que eu vou repostar todo mundo. Gente, olha esse cabelo aqui, pelo amor de Deus, não reparem, eu vou pintar hoje, tá? Em nome de Jesus. Rosto já está limpo, agora eu vou passar isso aqui, que é uma vitamina C. Ela é um sérum, primer, enfim, ela faz tudo. Agora eu esfumo não, espalho. Gente, vocês gostam de Natal? Porque assim, a minha vida tá sendo só esperar o Natal. Sinceramente, eu tô vivendo pra esperar o Natal. Parece que quando chegar o Natal, todas as coisas ruins vão se acabar. Já vou passar a base, vou usar essa base aqui, ó, da Avon. Ela, o nome dela é Ultra Matte, não tem nome. Minha cor é bege médio. Não vai dar pra ver, mas a minha cor é bege médio. Ela fica bem branca, mas depois ela começa a assentar na minha pele, tá? Normalmente eu coloco em cima de alguma coisa e passo. Mas hoje eu vou passar diretamente na cara. Cara não, que cara de cavalo. No rosto, o bagulho é louco. Ai. Tá vendo que ela é bem branca? Acabou, gastei a base inteira só numa bochecha. Ela faz o bullying com ela mesma. Olha a diferença dessa base. Ela é perfeita. Já passei a base, agora eu vou passar o corretivo. Corretivo não, porque o meu corretivo estragou. Então eu vou passar de novo a base, só que nesse lugar aqui da olheira. Porque, gente, isso aqui tá demais, tá gritante. Tô parecendo uma múmia. Com batidinhas da menina, com batidinhas. Vou limpar minha boca porque, cara, eu tenho uma agonia de assistir tutorial de maquiagem e a pessoa fica o vídeo inteiro com a boca lambrecada de base. Vou limpar aqui com o meu Papai Noelzístico. E agora o pó translúcido, eu uso esse pó aqui da Playboy, eu vou usar essa esponja pra fazer aquele efeito baked, eu não sei o nome, que coloca assim e meio que deixa cozinhando. Caiu no meu olho que eu tô sentindo doendo. Só que eu só vou passar aqui debaixo dos olhos, porque meu pó tá acabando. Gente, quem quiser me dar maquiagem de presente, tá? Eu tô aceitando, porque todas as minhas coisas já tá acabando, tá? Não aguento mais. Ou então se inscreve no canal. E aí eu começo a monetizar e ganho dinheiro. Pro contorno, eu sou goiana, você me respeita. Pro contorno eu vou usar esse aqui. Nossa, eu vou usar esse, tá, gente? Como vocês estão vendo? Eu vou usar esse aqui, que dá bem pra ver qual marca que é. Enfim, é esse aqui, que ele é um pouco compacto, mas eu uso como contorno. Olha vocês ali. Ô, você tá me estressando, filha? O contorno, ele nada mais é do que a lipoled da bochecha. Pronto, contorno feito. Eu não faço contorno no nariz, porque primeiro que eu não sei, quando eu faço fica ridículo. E segundo que eu não vejo muita necessidade. Por mais que meu nariz seja uma bolinha, eu não tenho muita vontade de fazer ele ficar mais fino. Vou pra parte que eu mais gosto, que é o blush, né? Isso aqui é blush de gente? Não, sério, se inscreve aí no canal pra começar a ganhar dinheiro e comprar um blush decente. Eu uso essa cor aqui mais escura, porque ela é bem bonitinha. Lindo, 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 lindo. Quem amou? Ah, mas por que que você vai passar no nariz? Porque eu quero. Pronto, ficou parecendo uma rena. Só faltou o chifre. Eu acho que eu não tenho. Pele pronta. Agora a gente vai começar a parte do olho. Eu vou voltar com meu pó translúcido e eu vou colocar aqui embaixo, ó. Pra quando a sombra cair, eu varrer tudo e aí não ficar sujo nem manchado aqui embaixo. Só uma pausinha aqui pra comer, que eu tô varada de fome e eu já volto. Eu sou o tipo de pessoa que abre negócio. Olha isso aqui, ó, o tanto de cebola. Misericórdia. Não, eu não dou conta. Não gosto de cebola. Pronto pra comer. Nos
olhos, nós vamos fazer o quê? A coisa mais natalina que tem. Aqui em cima, um esfumado vermelho e embaixo, verde. Pra fazer a parte de cima, eu vou usar esse vermelho aqui, ó. Esse bem bonitinho aqui. Já usei muito, dá pra ver, né? Que eu já usei muito ele. Mas ele é perfeito. Eu pego ele com esse pincelito e aplico aqui e vou esfumando. Essa maquiagem, ela é bem fácil. Bem fácil mesmo. Então, assim, qualquer pessoa consegue fazer. Eu vou vir com o preto, essa paleta aqui, ó, de sobrancelha, só aqui, ó. Só aqui, só pra dar uma profundidadezinha. Aí ficou lindo! Agora eu vou vir com o meu iluminador, esse daqui. E aí eu vou só pegar com o dedo mesmo e vou aplicar aqui, ó, no cantinho. Nossa, gente, tá muito bonito, olha isso. Fiz o outro olho, agora a gente vai fazer essa parte aqui, né, a parte de baixo. Eu vou usar esse verde aqui, eu espero que fique bonito. Agora o outro lado. E essa paleta que eu tô usando do verde é essa daqui, ó, da Luisance, tá? Eu sei que vocês vão perguntar, o nome dela é Palette Neon. Agora eu vou usar esse pincel aqui, que ele é bem fofinho, tá sem o cabo. Tô falando que essas maquiagens é tudo estragada, vocês não acreditam. Enfim, vou pegar esse aqui, que ele é bem fofinho, e vou tirar esse pó. Não vou colar cílios, porque, meu Deus, o trabalho que dá não tá escrito. E, gente, eu não sei colar cílios. Eu definitivamente não sei colar cílios. Então, eu vou passar esse rímel aqui. Ele é da Luisance também. O nome dele é Girl Power Poder Intenso. Já tem vídeo aqui mostrando alguns truques de como eu passo rímel. Então, eu vou passar e vou voltar. Gente, o que que um rímel não faz numa maquiagem? Olha isso. Agora, eu vou passar esse lip tint aqui, ó. A cor dele é a número 2, ele é da Chandelle. No Natal, essa vai ser exatamente a minha maquiagem, porque eu não passo batom, nem se me pagar. Mentira, se me pagar eu uso. Eu vou passar o mesmo iluminador que eu passei aqui, ó, no cantinho do olho. Todo mundo que tem esse iluminador já falou pra mim que essa tampa sai, então não foi só eu que quebrou, tá? E no nariz, passo aqui, ó, no arco do cupido, passo no queixo. Principal lugar que, tipo assim, pra mim faz toda a diferença na maquiagem é aqui, ó. Quem é essa? Olha que linda que eu fiquei com essa maquiagem Papai Noelzística. Até troquei aqui de blusa, porque vai ser exatamente essa blusa que eu vou usar no Natal. Eu vou usar essa maquiagem, vou usar o que eu tô usando aqui, eu vou usar. Vou mostrar aqui pra vocês mais ou menos qual vai ser o meu look. Look assim, que eu não comprei nada. Primeira coisa que eu peguei no guarda-roupa, eu vou usar, e é isso. E assim, eu vou com essa blusa, com esse cropped aqui, e com esse short, ele é godê, pro Natal. Gente, vai ser uma coisa simples, só minha família. Então, assim, eu vou da primeira coisa que eu achar no guarda-roupa, que vai ser essa. Provavelmente, eu vou usar chinelo, tá? O vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like aqui embaixo. Se inscreve aqui no canal, que a gente já tá quase chegando a 600 inscritos. Deixa um comentário aqui pra eu saber se você gostou dessa maquiagem natalinística. É isso, um beijo e até o próximo vídeo. Oh, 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 oh